Fala galera, tô aqui com a cala bem grande para trazer uma informação importante. Matheus Martins é o novo jogador do Botafogo, 62 milhões de reais. O patrão ficou maluco, 62 milhões de reais e mais uma grande contratação aí. E o John Textor quer ganhar esse Campeonato Brasileiro, essa Libertadores, essa Copa do Brasil, de qualquer jeito, né? Então, a notícia sai, a gente vem, corre e informa para vocês. Matheus Martins é o novo jogador do Botafogo, 62 milhões de reais. Mais uma grande contratação do Botafogo, mais um reforço que vai ajudar muito o Botafogo. E eu quero saber de vocês o que vocês acham do Matheus Martins. Deixa aqui nos comentários, mas não deixe de se inscrever no canal. Valeu! Amanhã, super cobertura de Botafogo e Cruzeiro aqui no canal. Então não deixe de se inscrever, não deixe de participar, porque aqui é assim, saiu notícia, a gente corre e informa para vocês. Matheus Martins é o novo reforço do Botafogo. O patrão ficou maluco. E eu quero saber de vocês o que vocês acham. Valeu, tamo junto. Um beijo. Sou fã de tudo que vocês fazem pelo canal. Sem vocês, nada disso estaria acontecendo. Abraço!